E aí pessoal, tô fazendo aqui um tutorial para as únicas 10 pessoas que ainda jogam esse jogo. E dessa vez isso aqui é um tutorial de Tecnomaga, então bora lá. Primeira coisa, eu vou mostrar a config convencional dela. Não é a config que eu uso a padrão mesmo do jogo. Mas eu vou ensinar a partir dessa porque essa daqui é a mais fácil de você fazer o Rocket Z dela, tá? Então eu vou ensinar a partir daqui porque é muito simples você fazer, é mais fácil você fazer do que você fazer no padrão. Eu uso o padrão porque eu tenho mais controle do personagem, tá? Isso daí é uma questão pessoal minha. Então, bora lá. Pegou a configuração 5, 1, 2, 3 e usou o ataque no 0. Então, vamos pro praticar, vai. Primeira coisa, vamos falar da mecânica dela antes da gente falar da gameplay dela, tá? Da noção de jogo dela. Bom, para usar essa conf é o seguinte: eu vou primeiramente ensinar a usar a configuração. Bora lá. Bom, tá vendo aqui, eu uso o dedão aqui no zero. E eu uso o dedão anelar pra, se eu for pra direita no caso. Eu uso o dedão anelar no 3, o dedo médio pra cima e alterno o dedo médio aqui embaixo e em cima, tá? Então na hora de apertar pra fazer o Rocket Z dela, o que que eu vou fazer? Eu vou apertar com o dedo anelar, o 3. E depois eu vou. Não, eu não vou mexer nessa área. O melhor é não mexer o pulso, tá? Tenta não mexer o pulso. Porque você pode gerar tendinite com um movimento repetitivo. Tenta sempre mover o antebraço inteiro. Então, dedo no 3. E aí eu vou descer e subir a mão junto. Assim, ó. Opa. Então você percebe que é bem simples fazer, é só apertar junto, literalmente. E para a esquerda a mesma coisa, só que aí você vai usar o dedo indicador para o 1, né? A única diferença é essa. Então é bem simples. Bom, dito isto, a outra maneira de você fazer é você apertando corrida e apertando cima Z junto, assim, ó. Dessa maneira ela vai mais longe. Essa é a maneira dela ir mais longe, tá? É mais ou menos no final da corrida. Quanto mais no final da corrida, mais longe ela vai. Que ela pega o impulso do personagem. E aí você consegue fazer sem errar, tá? Isso daqui é bem simples. Bom, você consegue fazer isso daqui sem errar. Tá. Pegou a mecânica dela, aprendeu a fazer isso daqui sem errar, praticamente, né? Eu não uso essa configuração, como eu disse, eu uso a padrão. Mas isso é questão de gosto. Não tem melhor ou pior. Na verdade, a outra é até um pouco pior. Mas eu uso a outra porque tem mais controle do personagem. Tá, como é que a gente joga de Tecnomaga? Tecnomaga é um personagem de controle de mapa. Então é o seguinte: você tanto pode jogar. Ela sempre vai controlar a área que ela tiver. Então, por exemplo, eu vou usar aqui. Eu tô sem ST, né? No caso, tem que colocar ST dela. Bom, a primeira skill, isso depende do patch. No momento que tá forte é o impulsionar nível 1. Ou no momento que tá forte aqui é o campo eletrônico nível 2. O nível 1 também, mas é praticamente a mesma coisa. E nível 2 é um pouquinho melhor porque puxa. E no momento que tá forte, na verdade acho que todos aqui estão fortes, mas whatever. Então você usa destruidor, assim, dia das dúvidas. Que é mais fácil de pegar, né? As outras são mais difíceis de acertar. Então vamos lá. Caso você também pode optar aqui pelo nulificar, mas isso depende do patch, tá? Então, se você estiver vendo aí esse vídeo no futuro, uma das 10 pessoas do futuro a ver esse vídeo, você pode verificar se o nulificar tá bom, tá? No momento, vou impulsionar nível 1, tá melhor. Então, bora lá. Bom. Tem que dar um jeito aqui. Bom, o que que a Tecnomaga faz? Ela controla o mapa. Então se o cara cai aqui de cima e coloco esses canhões aqui, o adversário quando ele passa por baixo, ele sempre vai passar por aqui. Então quando ele cai aqui de cima, ele sempre cai no canhão. E aí, ó, é o momento para você pegar no combo, tá? Você tira bastante vida dele.
Outra coisa que você pode fazer e que é geralmente no X3, o que que acontece? Tem muita bomber no jogo. E a Tecnomaga, de certa forma, ela dá um counterzinho de bomber, porque, como eu falei, ela controla muito bem uma área. E aí você pode escolher a área que você vai controlar. Então é preferível que contra a bomber você controle a área de cima. Pra quê? Pra não deixar ela jogar. Então você tem várias maneiras de fazer isso. Pode colocar um canhão virado aqui, pode colocar esse canhão vermelho mais ou menos aqui. Você coloca a armadilha mais ou menos por aqui e vai controlando. Só que não é muito interessante você ficar só parado no mesmo lugar. É legal que você também dê umas agressivadas de vez em quando. E como é que você é agressivo de Tecnomaga? Bom, a maneira de agressivar Tecnomaga é abrindo espaço. Então, por exemplo, vamos supor que tem alguém aqui e eu preciso agressivar aqui. Tem duas maneiras de fazer isso. A primeira, que é a minha preferível, que é sempre, ó, por cima. Jogo o canhão e depois combo o cara, entendeu? Jogo o canhão aqui. E aí faço esse combinho aqui. Depois que eu faço esse combinho, a primeira coisa que eu tenho que pensar: dá pra continuar o combo ou não? Então, se eu chegar aqui, por exemplo, ó. Ih, esqueci que ele não bate na parede. Mas aí ele vai bater na parede aqui, vai cair. Aí você vai dar o estrelinha aqui. Ué, não tô com a estrelinha aqui. Deixa eu ver. Ah, não ativei. Dá o XX estrela aqui. Aí você dá essa bolinha aqui, continua o combo. E faz isso daí. Bom, essa é a primeira coisa que você vai pensar. A segunda coisa que você vai pensar é o seguinte: se não dá para continuar, essa área aqui é importante. Se essa área aqui for importante, então você já deixa a armadilha. Deixa a armadilha aqui. Pra quê? Pra zonear o jogo. Se você percebe que essa armadilha aqui, ela é importante, mas ela tá sendo muito counterada, então você deixa a outra armadilha protegendo ela. Então, enquanto tem uma armadilha aqui, a vermelha, atirando, você vai deixar a azul protegendo a vermelha, por exemplo, se os caras estão subindo por aqui destruindo a armadilha vermelha. Você vai deixar a azul aqui virada para esse lado, esse canto. Ou então você posiciona a azul aqui mesmo. Então, ó, esse spot aqui é ótimo. Por quê? Porque a bomba não consegue ficar aqui direito. E aí, qualquer coisa, você coloca um azul aqui, ó, protegendo a vermelha só, tá? E só que elas ficam por pouco tempo. Como elas ficam por pouco tempo, você tem que agir, né? Então você vai mais ou menos fazendo isso daqui, ó. Vai, opa. Vai spamando isso daqui para tentar chegar perto e conseguir acertar um combo de arrasador, que é muito forte, tá? Como é que você usa a segunda skill? A segunda skill, ela mais é meio que pra punir o cara que tá sem MP. Porque ela dá um dano bom, ó. Ela dá um daninho legal, mas o forte dela é o seguinte: é você combar junto. Ó, já viu que já tirou metade do HP? É você pelo menos conseguir dar um crítico aqui. Você já soma bastante o dano dela, tá? E geralmente você pega o cara ali que acabou de nascer ou coisa assim, não tem muito importante. E a terceira skill é a terceira skill, né? Você usa, sei lá, se quiser. Geralmente num cara também sem MP. Beleza? Bom, mais ou menos assim que usa as skills, tá? Então, a gente tem a primeira skill aqui. Tá? Se o cara bater aqui na parede, você pode fazer esse combinho aqui. Também é muito importante. Outra coisa importante também é que, por exemplo, em X1, você tanto pode ficar camperando com isso daqui, quanto você pode posicionar os canhões de propósito em um lugar aqui em cima, por exemplo, outro aqui embaixo, e para encurralar o cara. Por quê? Porque ele vai evitar os canhões. Já que ele vai evitar os canhões,
Vamos posicionar os canhões aqui, ó. Posicionei aqui, pronto. Ele tá encurralado. Ele vai ficar na direita, não vai? Pronto, aí você chega aqui, ó. E tenta fazer um combo nele. Entendeu? Então, no X1, geralmente você faz mais isso. Essa ideia de encurralar o cara para poder pegar. No X3 isso também é bom, tá? Principalmente se, sei lá, você sabe que o adversário ele tem menos vantagem aqui, porque, sei lá, seu time pune mais se os caras estiverem aqui na rampa. Ou então você pune mais se os caras estiverem aqui embaixo. Então o que é que você faz, Tecnomaga? Você coloca o canhão onde você não quer que ele vá. Então eu não quero que ele vá aqui. Também não quero que ele vá aqui. É para onde eles vão geralmente. Ou eles vão enfrentar o canhão, ou eles vão pro lugar onde não tem canhão. Que é mais ou menos aqui. Entendeu? Bom, é mais ou menos esse o guia básico de Tecnomaga, tá? É mais uma questão de controle de jogo. Tecnomaga é literalmente controle de mapa, não tem muito o que falar. Não importa se você sabe muito a mecânica dela, se você não controla o jogo dela. Ela é tipo, sei lá, 70% controle de jogo, 30% mecânica. Porque se você quiser ser bom de Tecnomaga sem dar o Rocket Z, você consegue, basicamente. E é isto. Então esse é o meu tutorial aqui de Tecnomaga, espero que você tenha gostado. E se inscreve no canal se você não é inscrito. Valeu!